Quem nega assim, balão, balão, balão. Tipo o Afeganistão. Quem de nega? Os. Ih, demolei, já, Ed. Olha a merda aí do coisa. Ai, meu Deus! Foi aqui essa merda aqui, nessa... Essa miséria dessa... Não, foi a terra, pô. O motor escorregou na terra. Como é que eu não vi isso antes, gente? É um absurdo essa terra aí. É um absurdo, eu acho um absurdo. Deixa o like aí, irmão. Muito bom mesmo. Vambora. Alguém escutou? A bezinha. A menina rachando o bico. Muito bom mesmo. Vambora. Muito bom, na moral, toda doce de leite, a bicha, mano. A bicha tá toda doce de leite. Eita, caiu na moto. Quebrou o quê? A moto morreu. Rapaz, é brincadeira, ô. Vai, vai, meu Deus, faltou pé. Quer água, mora aqui. Não, moça, obrigado. A moto meio que faleceu, né? É brincadeira, ó. Ah, cheio de pontinha, grudada, né? Olha isso, velho. Ah, mas é lógico. Só a moto tava zero. Zero! Gravando aí pra vocês, acabou de quebrar o retentor da moto, viu? Ó, pode ver a situação aqui. Eu acho que o tombo foi. Mano, foi o bagulho que quebrou, né, velho? Calma aí, deixa eu ver. Caralho, mané, a parada quebrou mesmo. Não foi que ele caiu, não. O negócio que é da moto quebrou, mané. Como é que tá a moto toda requendendo? Ninguém, fiquei com medo da menina. What? Tá solta a bengala, velho. Tá zero. Nossa! Porra, machucou! Cortou? Machucou, velho! Onde bateu? No zóio. Nossa, deixa eu ver. Cortou. Cortou mesmo? Você tá brincando? Nossa, pegou, tá saindo sangue. Cortou muito, não? Cortou aqui, não, saiu aqui e um pouquinho embaixo. Ixi, vai cair o olho. Nossa. Certeza. Cai tão bonitinho quando eu olho. Cai tão olha bonitinho, cai. Pista, filho. É, cai que nem um. Né, gente? Cai tão bonitinho. Tá com óleo, mano. Cheio de óleo, mano. Tá bem? Tô bem. Os caras de sertão são brabo, mano. Olha lá. Meteu o louco! Ih, foi parar. Eita porra! Achei que ele tinha parado pra eu passar. X-Videos! Achei que você parou pra eu passar, cara. É um animal, acelera mais, acelera muito.
Ok, mesmo. Ele é um passageiro, mano. Mano, o que que dá na cabeça do cara, véi? Quase quebrou o dedo. Vai chegar em primeiro lá, pô. Porra, bicho, vai ganhar troféu pra tá correndo? É o quê? Você que me fechou, véi. Você passou do lado pro outro. Tá gravado aqui, mano. Tá gravado. Tá gravado, você me fechou, mano. Mano, isso não é corrida. Que cabia? Isso não é corrida, isso é trilha. Por que que o cara meteu o logo? Neste momento ele escuta que... Ixi, estamos passando. Olha lá. Me fecha, meu amigo. Passando aqui, você pegou de um lado pro outro. Pode chegar lá, pega o seu troféu lá, seu louco. Que troféu? Tá gravado aqui, mano. Vou botar tua cara lá pra todo mundo ver o jeito que você é. Vai sair correndo, derrubar os caras aí. Vai ficar, vai ficar famoso. Você anda assim no bagulho. Bota o troféu. É. Tá gravado. Ele tava lá, ó. Aí ele tava passando aqui. Aí eu vindo, aí ele fechou, mano. Ele viu que eu tava vindo e jogou a moto em cima, tá ligado? Não tem, essas motos não tem retrovisor, ele não te viu não, filho! Para, mano! Obrigado. Aí eu gritei bem assim, gritei, ah, não sei o quê. E aí ele jogou a moto aqui, mano, no bagulho. Pô, o Pezão tava aqui e falou que ele tinha fechado você. Sim! Não, e eu achei que ele tava zoando daí, tá ligado? Só vi o logo da van, calma aí. Para. Eita porra. Escuta embaixo. Olha o meu isso aqui, rapaziada, ó. Passador. É, passou mesmo. É, o protetor estude. E o principal, rapaziada, foi isso aqui, mano. Ah. Exatamente. O lado esquerdo do motor sofreu um dano, mano. A tampa aqui no caso, né? Aqui no caso aqui foi a tampa. Aí o óleo vazou. Ai, bololô! Bololôzão! Vai! Alguém escorregou? Você vai escorregar o bololô agora. Boa noite. Ih, mano, acendeu o velhinho os caralho. Acendeu o velhinho os caralho. Eita porra. Ih. Caralho, mano. Ei, falta um jeito de tu puxar de segunda, mano. Falta um jeito de tu puxar de segundo. Falta só um jeito. Só não vai dar mole no freio, cara. Ai! Caralho, na moral, tu viu o susto, mané? Que nervoso! Só não vai dar mole no freio, cara. Caralho, mané. Oi. Abriu. Ó a perninha. Mano. Eita porra! Égua, mano. Égua, macho! Lá vem bololô como? Bluft! Abriu a barguilha do maluco. Eita ali, o passarinho voou. Chinelo saiu. Perninha, olha lá. Perninha de pato. Bololô. Esquentou o asfalto. Égua, mano. Parabéns. A moto agora ficou personalizada, hein? Batido, mano. A moto do bololô ficou com humilde. Caralho, mano. É, atravessou na minha frente. Eu vi, eu olhei pra trás, tu já vi em cima de mim, cara. Porra, não bati não, mano. O negócio é minha moto. Só um lado.
Aqui já era, mano. Dei com o pneu na minha costa, mano. É, eu tirei minha perna, mano, porque eu pensei que ia quebrar minha perna, mano. Ele tirou, pô. Porque ele pensou assim, caralho, porra, eu acho que vai quebrar minha perna. Eu vou tirar minha perna. É, o Bololô pensa muito rápido. Caiu macho. Eita, caralho. Ó, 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 ó. Pneu de trás é cera no pneu, mané. Ih, mané, botou fogo ali. Acendeu, acendeu a velhinha. Vai lá, vai lá. Bololô que é bololô, vai direto na moto. Foda-se quem caiu. A moto primeiro. Eu já sei, já aprendi. A moto. A moto. Tô bem bonitinho, ó. Ei, caralho. Deu nada não, pô. O bololozinho só deu um gritinho. Porra, bololô, show. Caramba, a cara tá ardendo muito, mano. Tá louco. Ah. Ei, pai d'égua. Caralho, olha o que, mano? É um valão ali? Ih, mano, é fogo dois. Mas assim, qual foi a ideia? Assim, só pra saber mesmo. Muito, mano. Tá louco. Ah, tipo. Ah. Aí tá, aí parece uma estradinha, né? Uma estradinha de terra, pá. Aí a estrada acabou. Caralho. Queda da desgrama. Tem um buracão, mané. A moto do cara tá lá dentro do buraco, brother. Puta que pariu. Olha onde a moto cai. Era o que, mané? Armadilha de vaca, aquilo ali? Ai! Porra, muito perigoso, mané. Ó! O bololô, lolô. O bololô, o bololô, lolô, lolô. O bololô, o bololô, lolô. O bololô, lolô. Bololô, bololô, lolô. Bololô.